Fala, seus mão de alface, beleza? Esse é o top 10 defesas da terceira rodada do Brasileirão 2020. Não se esqueça de se inscrever, curtir, comentar e compartilhar. Atlético vem pra velocidade por aqui, o passe saiu, dividida, Maílson. Veja como o passe passa fácil pela... Nenê no cruzamento, a bola tentativa ali do Lucas Claro, bate pro gol, Lucas! Pega no braço, cotovelo levantado. Vamos ver o que vai decidir aí. Digamos assim, ao fundo. Olha a bola enfiada. Rodrigo Caio ficou. César dá um tapa na bola. Sai cara a cara Robson com o César. Rodrigo Caio perdeu na corrida. E o Robson saiu de frente. A bola sobra com Rossi. Rossi, o cruzamento. Gilberto. Gilberto de letra. Na tabelinha, na hora de bater ela ficou no Edson, teve desvio, Jean com os pés evitando o gol de empate, logo depois Elton cava o escanteio. Que perigo para o Atlético. Esporte chegou, primeira rodada do Brasileirão, cruzamento, PP de cabeça, Cássio subiu, pulou, PP não acreditou, sobra de Michel Macedo. Olha que bola, é pro Marrone, pra... Espetacular o goleiro do Ceará! E essa foi aquela que deve ter... Começando o nosso pódio, em terceiro lugar temos Marcelo Rangel do Goiás. Marcos Rocha, cruzamento, na segunda trave, Rony de cabeça, salvo o goleiro! Incrível! E o árbitro termina o jogo! Um para o Palmeiras, Gustavo Gomes, um para o Goiás, Rafael Vaz. Na segunda colocação temos Wilson do Coritiba. Com o Gabigol, a todo momento ele incentiva. Olha só, Arrascaeta, que passe! Arrascaeta, Gabriel! Defendeu Wilson! Que faz, ele se lamenta, são 6 jogos de jejum, tá numa fome, numa sede. E a defesa mais bonita ficou com o Thiago Volpi do São Paulo. Olha o domínio do Benítez, cruzamento, Thales Magno, Volpi! A bola sai pela linha de fundo, uma defesa espetacular de Thiago Volpi! E para quem ficou até aqui, muito obrigado, não se esqueça de se inscrever, seus arrombados, até a próxima, tchau, tchau, hasta la vista, baby!